professoras, professores, professoras coordenadoras, equipe gestora, colegas de trabalho. Mais uma vez, eu e a Tamires estamos aqui para oferecer e desenvolver mais uma TPC de EMAI, hoje trazendo como tema Aprofundando Saberes Referentes aos Números Racionais nos Anos Iniciais. E um fator que nos chamou a atenção, olhando para os nossos arquivos, é que há mais ou menos um ano, lá em 2020, estávamos nós falando desse mesmo tema na TPC de EMAI que a gente ofereceu. Então, vamos mais uma vez nos debruçar sobre esses números racionais, o que eles trazem no bojo de seus ensinamentos, e esperamos que todos se apropriem de uma forma bem tranquila e possam desenvolver as atividades com suas crianças e terem o sucesso esperado. A nossa frase de hoje, a nossa reflexão, vem através de Jussara Hoffmann, onde ela diz que a educação escolar hoje só faz sentido se tiver o intuito de buscar caminhos para melhorar a aprendizagem. Vejam que por trás disso tem um fator muito importante que dialoga com a aprendizagem, que é o ensino. Uma coisa depende da outra. Um não existe sem o outro. Ensino e aprendizagem andam de mãos dadas. Então, para que as crianças tenham aprendizagens significativas para a sua vida e não só para tirar nota, que essa é a consequência, nós precisamos ensinar de maneira adequada, ensinar com propriedade, estudar para poder ensinar. Vamos então para os objetivos de hoje. Identificar diferentes significados dos números racionais. Analisar habilidades referentes aos números racionais, discutir questões da segunda AP, avaliação da aprendizagem em processo, e sugestões de atividades. Como conteúdos, nós trazemos os números racionais, habilidades, questões da segunda AP e trechos do Aprender Sempre, algumas sugestões de livros paradidáticos e jogos. Leitura em voz alta. Em decorrência das celebrações dos 100 anos de nascimento de Paulo Freire, que nasceu em Recife como Paulo Reblos Neves Freire, educador, filósofo e patrono da educação brasileira, escolhi uma das cartas que compõem o primeiro volume de uma trilogia denominada Cartas a Paulo Freire, escritas por quem ousa esperançar, que busca, de um lado, contribuir com discussões sobre a atualidade do pensamento de Freire e, de outro, revelar a boniteza dos saberes, do pensamento e da ação dos que insistem em esperançar um presente sem as correntes do passado e sem o medo do futuro. Como destacam os historiadores, as cartas são a mãe de todos os gêneros textuais. Temos registros na Bíblia, no desenvolvimento da ciência moderna, história, política e literatura. No Brasil, o primeiro registro foi a carta de Pero Vaz de Caminha ao rei Dom Manuel. Uma parte significativa da obra de Paulo Freire foi redigida no formato de cartas. Todos que viveram e trabalharam diretamente com ele afirmam sua paixão por elas. A Universidade Estadual da Paraíba foi a responsável em construir esse projeto editorial Cartas, mobilizando professores da educação básica ao ensino superior para o desafio de escrever cartas ao grande mestre. A publicação dos três volumes seriam lançados em meses diferentes, entre março e setembro deste ano. Foram construídos cinco territórios de pertencimento. O primeiro, Lendo o Mundo, com 17 cartas. O segundo, Aprendências, com pouco mais de 20 cartas. O terceiro, Esperançando, com 15 cartas, o quarto, Comunhão, com 11 cartas, e o quinto, Boniteza,
cinco cartas em versos, literatura de cordel, cartas híbridas em prosa e verso e cartas que são verdadeiros poemas. Escolhi, do terceiro território, Esperançando, a carta A Ousadia do Esperançar, escrita por Nívia Maria Vieira Costa, doutora em Educação Brasileira. Estimado Paulo, sua carta foi me recebida como uma luva esperada pelas mãos geladas de um inverno rigoroso. Inverno aqui apenas como pura metáfora, pois de onde escrevo sabemos de sol e períodos chuvosos, nunca de frio. Sou educadora amazônida, moro em um município paraense com mais de 400 anos de fundação, Bragança, que em suas ruas e prédios carregam as marcas da colonização portuguesa. Paulo, assim como seu relato sobre Porto Monte, na ilha de São Tomé, aqui também a região é de pesca e a renda principal do município gira em torno dela. Mas afirmo-lhe que a beleza maior desse lugar está na diversidade dos povos que a habitam, não apenas pescadores, mas quilombolas, extrativistas, agricultores e artesãos que ainda possuem uma relação respeitosa com a natureza, inclusive com os seres encantados que eles afirmam existir, extraindo apenas o necessário para sua sobrevivência e manutenção de sua família. Entre mar e mangue, rios e pequenas plantações, vivem e convivem homem e natureza, ainda em sintonia, algo que você, se tivesse a oportunidade de nos visitar, sentiria satisfação de ver. Acho que aquele olhar de admiração e deslumbramento que você se referiu ao final de sua experiência com a formação docente já existe por aqui, entre os próprios moradores dessas reservas. Outro dia, em uma das comunidades pesqueiras, participei do lançamento de uma cartilha sobre educação ambiental, organizada por professores da Universidade Federal do Pará, Campus Bragança, e membros da comunidade, que abordam temas locais, e possuía ilustrações feitas por alunos daquela comunidade, que se tornaram coautores. Eles estavam incrivelmente felizes em folhear a cartilha e se verem representados naquele material. Nem prestaram atenção sobre o que as pessoas diziam no lançamento. Elas só folheavam com calma e com olhar compenetrados cada folha da cartilha. Naquele momento, eles fizeram cultura. Sua arte foi reproduzida em livro, como o homem que molda com suas mãos o barro e faz arte. Isso me marcou profundamente. Nunca pensei que um livro pudesse ser tão prazeroso para uma criança, tal qual como um parque de diversões. Naquele momento, lembrei de você, de seus ensinamentos sobre deixar o outro falar por si e ser o protagonista de sua história. Naquele dia, naquela tarde, naquela comunidade do interior do Pará, você esteve conosco. Em sua carta, você também falou sobre a importância do estudo. Estive fora do Brasil por 2 anos para fazer meu pós-doutorado. Estudei sobre educação, mas aprofundei minhas leituras em educação de adultos. Quanto mais estudava sobre educação mundial, mais conhecia sobre o Brasil, sobre a educação brasileira e sobre quem eu sou. Ao me distanciar do meu cotidiano, o vi melhor, com mais nitidez e, por isso, compreendi perfeitamente como as professoras de Porto Monte se sentiram. De volta ao Brasil, com um novo olhar, voltei à minha atividade docente. Os noticiários só falavam sobre um vírus que teve início na China e provocou problemas pulmonares graves, levando milhares à morte. Esse vírus, para o espanto de todos, se espalhou rapidamente por todos os continentes, ceifando a vida de centenas de milhares de pessoas, se tornando uma pandemia mundial. No Brasil, Paulo, as coisas não estão fáceis.
Você ficaria muito decepcionado com a nossa situação. O governo ignora o vírus e, mesmo depois de um ano de pandemia ter chegado ao Brasil, ainda temos uma média de muitas mortes por dia. Deveríamos estar felizes por já terem vacinas e por elas já estarem alcançando os municípios brasileiros. Mas o vírus é tão contagioso que sua velocidade é muito maior que a quantidade de vacinas disponíveis. Em decorrência da pandemia, a desigualdade social tornou-se brutalmente evidente. Pediram para todos ficarem em casa isolados, mas muitos não brasileiros, como você bem sabe, não têm casa. Outros não têm opção, simplesmente precisam trabalhar ou morrem de fome. Entre morrer famintos ou serem exterminados pelo vírus, optaram por matar a fome. A educação nem se fala. Dois mundos passaram a coexistir. Os alunos que ficaram sem aula, geralmente de escolas públicas, e os que tiveram acesso à escola, por meio de ensino remoto, quase todos de escolas privadas. Alguns municípios daqui do estado do Pará, na tentativa de minimizar essa distância de mundos, pensaram nas mais variadas formas de acesso ao conhecimento, inclusive via rádio ou por meio de envio de materiais impressos aos alunos, mas não foi o suficiente para garantir o mínimo de atenção ao ensino ou à aprendizagem. Em qualidade, nem se fala. As escolas que estão ofertando o ensino remoto passaram a cobrar duplamente os professores e eles tiveram que se transformar, do dia para a noite, em quase máquinas. Passaram a trabalhar nos três turnos e, em algumas madrugadas, ainda elaboram ou corrigem materiais. Mesmo trabalhando em suas casas, veem muito pouco sua família e dedicam pouquíssimo tempo a seus filhos, uma verdadeira exploração do trabalho docente e precarização do ensino. Muitos alunos, mesmo de escolas privadas ou da rede federal de ensino, não dispõem de equipamentos ou mesmo internet para acompanhar as aulas e simplesmente vão ficando para trás até serem completamente esquecidos. Muitos professores, pelo excesso de cobrança, estão sofrendo com alto grau de ansiedade e estresse, além da própria pandemia que nos assola. Paulo, você foi preso, acusado injustamente por defender um país mais justo e com educação para todos. Por isso viveu no exílio durante muitos anos. O Brasil hoje é um país democrático, mas vivemos tempos muito duros em uma luta contra um governo que faz apologia ao uso de armas. Não tem compromisso ambiental, ignora os direitos dos trabalhadores, persegue os servidores e instituições públicas, negando-lhes recursos e retirando-lhes direitos. Precisávamos tanto de você para nos dizer algo em meio a tudo isso. Que falta você faz? Mas lembramos que temos suas cartas, livros, vídeos, documentários e vemos que suas palavras nunca estiveram tão vivas e atuais. Com você, renovamos nossa esperança e nossa força de nos manter resistentes na busca por tempos melhores. Aprendemos que enquanto esperamos novos tempos, plantamos, regamos e cultivamos a terra. Estamos suados, Paulo, nessa espera por novos tempos. E esperamos, não sustentados pelo verbo esperar, mas pelo verbo que você nos ensinou, esperançar. E é por esperançarmos que ousamos, em meio a todo o caos, ser educadores. Desculpe o desabafo, mas precisava compartilhar minhas dores e esperança, que sinto não serem apenas minhas, mas de milhares de brasileiros. Trabalhamos na certeza de que chegará o tempo em que veremos uma sociedade mais justa, mais fraterna e em sintonia com o outro, a outra, a natureza, e com o planeta que habitamos. É sempre muito bom falar com você, Paulo. Aguardarei por próximas notícias suas e desejo, sinceramente, que onde você estiver, que interceda por nós. Saiba que suas palavras não foram em vão. Seus livros nunca foram tão lidos como quando tentaram retirá-lo de ser o patrono da educação do Brasil, sem sucesso. Mas isso ficará para a próxima carta. Com afeto,
Bragança, Pará, 11 de fevereiro de 2021. Lá, depois dessa leitura gostosa que nós acabamos de ouvir da Lucimara, que ela trouxe aí Paulo Freire, né, esse centenário do ano de nascimento de Paulo Freire, e completando também um ano, que nem ela explicou, que faz um ano que a gente trabalhou os números racionais. Vamos retomar aí o assunto, né, os números racionais, mas aprofundando esses conhecimentos. E aí eu vou deixar na descrição desse vídeo para vocês o vídeo do ano passado, porque eu acredito que um complementa o outro. E hoje nós vamos falar um pouquinho da avaliação de aprendizagem em processo, mas pensando nela como uma avaliação formativa, porque a intenção dela não é ser classificatória, ranquear, classificar os nossos alunos, e sim usar ela como uma bússola, né? Então, ver aonde que estão os erros para nortear os nossos trabalhos futuros, novas formações, no caso meu e da Lucimara e das nossas professoras coordenadoras que pensam nas formações de acordo com as necessidades dos nossos estudantes. E no caso dos professores, pensar num plano de ação, em algumas atividades que ajudem na recuperação paralela e contínua dos alunos. Vamos lá. E quais habilidades que envolvem os números racionais, que ficaram em defasagem? Nós observamos lá no ícone resultados, que fica dentro do CAED, algumas habilidades. Tivemos a habilidade 9 do quarto ano, que fala sobre reconhecer as frações unitárias mais usuais na representação fracionária e decimal. Apenas 26% dos alunos, no caso da Campinas Leste, acertaram essas questões. Na habilidade 23 do quinto ano, que era determinar a probabilidade de ocorrência de resultados em eventos aleatórios, nós tivemos apenas 38%. E essa situação de probabilidade envolvia também os números racionais, vocês vão ver nas questões. Bem, tivemos aqui também a habilidade do quarto ano, a habilidade 9, que fala sobre ler números racionais de uso frequente na representação fracionária e decimal. Tivemos também a habilidade 3 do quinto ano, que fala sobre identificar e representar frações associando-se ao resultado de uma divisão ou a ideia de parte e todo, né, com relação ao inteiro. E utilizando também a reta numérica como um recurso. E essa foi uma questão desafiante para os nossos alunos. E nós tivemos aí, por fim, a habilidade 4, que tem continuação, né, 4A e 4B do quinto ano, que é identificar e produzir diferentes escritas nas representações fracionária e decimal, com o apoio das representações gráficas, identificando as frações equivalentes. Frações equivalentes acaba sendo também um desafio para os nossos alunos. É preciso ir mostrando, utilizando o concreto, e aí a gente vai mostrando para vocês. Foi aqui no CAED, no ícone resultados, que nós retiramos essas porcentagens e essas habilidades que ficaram em defasagem lá na primeira AP. E como já comentamos, essas habilidades em defasagem servem para temas de formação. Então, vamos lá. Trouxe aqui um vídeo sobre como encontrar as questões que abordavam essas habilidades e os comentários sobre essas questões lá no guia. Para vocês, como encontrar as questões no CAED, aquelas questões com maior defasagem, que os alunos tiveram maior dificuldade. Aqui eu coloco o RG, o número, né, e o SP, aí coloco a senha e vou entrar na sede. Entrando na sede, aí coloco o perfil, né? Pode ser de professor, de diretor, de coordenador. Bem, aí eu venho aqui para pedagógico, CAED. Eu vou buscando, né? Aí perfil. Bem, aqui eu consigo encontrar os resultados, né? Aquilo que vocês já estão acostumadas, que eu vejo os resultados, as porcentagens, né? Então, por exemplo,
da diretoria, quantos por cento realizaram, qual foi a média. Aqui eu posso ver o resultado por escola, né, as habilidades. Bem, aí aqui, por exemplo, se eu for buscar o resultado por escola, o meu não está indo, mas vamos voltar aqui para mostrar aonde que fica essas habilidades. Vamos lá. Voltando para a página inicial. Do lado de resultados, tem os guias das avaliações e das sequências digitais. Aí eu clico nos guias. Aí eu posso buscar guias atuais. Dos guias atuais, está disponível do primeiro bimestre, né? Do segundo. A gente tem aqui. Eu vou buscar lá do quinto ano. Isso, de língua portuguesa. Aí eu vou procurar uma habilidade aqui, ó. Já achei. Essa daqui, não é essa. Está 76%. Vamos lá, vou buscar uma que está bem mais assim, defasagem mesmo. Aqui, ó. 28%. Distinguir fatos de opiniões. Isso lá no primeiro bimestre. Então, aqui eu tenho acesso à questão que os alunos tiveram só 28% de acerto, né? E além da questão, eu tenho acesso também ao comentário. E aí eu vou sempre buscando aquelas que estavam com maior defasagem, né? E não somente essas, ó. Eu posso ir buscando aqui, ó. Aqui eu consigo encontrar mais. Então, dá para ir procurando conforme o bloco e a habilidade, ó, do marco de desenvolvimento. Marco de desenvolvimento normalmente são aquelas questões que já foram trabalhadas, né? São habilidades de anos anteriores e foram retomadas no quinto ano. Bem, aqui, ó. A gente pode ir revendo todas elas. Por exemplo, do campo artístico-literário, que está sendo uma dificuldade atual dos alunos, né? A gente vê aqui, ó, 64% nessa nova, ainda foram bem, né? Foi um pouquinho mais a metade, mas esse aqui, ó, da Joaninha que perdeu as pintinhas. Aí tem toda a história, né? E depois a questão e o comentário. Se for ver, 64% não é tão bom assim. Seria uma questão a ser retomada, né? E aí a gente pode ir buscando mais questões que têm essa habilidade. Eu posso fazer assim, ó. Vou copiar, Ctrl C. Aí vou fazer um Ctrl F, né? E Ctrl V. E aí eu vou vendo, ó, a questão 15 também, né? Teve essa habilidade. E teve uma outra, ó, a 5, isso lá no primeiro bimestre. No segundo teve mais. Aí vocês vão me perguntar, mas eu queria ver a do segundo. Do segundo a gente vê na intranet. Na intranet a gente entra aqui, intranet, SP. Aí para entrar na intranet, eu coloco meu e-mail, arroba professor, né? Ou arroba educacau, no caso dos diretores, é arroba educacau. Aí, opa. Arroba professor. Ponto educacau. Ponto sp. Ponto gov. Ponto br. Tem que colocar o e-mail todinho, né? E aí, depois de colocar o e-mail, tem que colocar a senha também. Se caso você não estiver conectada no seu e-mail, se estiver conectada, entra direto, né? E aí, faz o login. E aí, você já pode ir para a biblioteca da Copped. Aqui, ó, coordenadorias, Copped, biblioteca. Tá carregando. Aí quando eu chego na biblioteca da Copped, eu vou ter acesso a todas as APs, né? E aí já posso ir vendo quais as questões, conforme as habilidades que os alunos tiveram maior dificuldade, ó, que nem a AP do segundo bimestre.
na P do segundo bimestre, eu sei que lá no quinto ano, em matemática, os alunos tiveram dificuldade em uma habilidade que envolvia a probabilidade, a estatística e os números racionais, né? Então, eu venho aqui no quinto ano, MA05, né? 05 é do quinto ano, e aí eu vou esperar carregar, aqui, carregou do quinto ano. E aí eu busco essa questão. Bem, aqui eu já consigo ir conferindo e já consigo ver a questão que está aqui, a questão 6. Opa. E aí eu posso aumentar e até mesmo imprimir ou então colocar em slide para retomar com os meus alunos. Dá para colocar também em slide e discutindo a avaliação com os alunos, compartilhando estratégias de resolução. E é Bem, isso. agora vamos para as questões. Olha só, essa questão aqui, né? Observe abaixo os pontos W, X, Y e Z, destacados em uma reta numérica que está dividida em partes iguais. Então, olha só, né? O W, aí o 0, o X, aí o 1, depois o Y e por último o Z. Qual desses pontos corresponde ao número 1 quarto? E as alternativas, né? Então vamos lá. Dentro do CAED, lá no guia onde eu acabei de mostrar para vocês, tem essa resolução e comentários, que vai falar que a capacidade, que essa questão vai abordar a capacidade do estudante corresponder pontos da reta numérica a números racionais dados em representação fracionária. Eles dividem esse intervalo em quatro partes iguais. Então, vou até voltar aqui para vocês verem, né? Eles estão dividindo do zero até o um em quatro partes iguais. Tá vendo, ó? Do zero até aqui, um pedaço, dois pedaços, três e quatro. E aqui, né? Quando a gente percebe que divide quatro partes iguais, cada parte equivale a um quarto. E, consequentemente, a primeira marcação após o zero corresponde ao número um quarto. Portanto, o x, né, aqui o x, ele representa o um quarto. O que que pode ter de distrator, né? O estudante pode, inclusive, identificar equivocadamente, se confundir, né, errar, a primeira marcação após o um, sendo o gabarito ao invés do zero. Então, a criança, né, ela pode ver esse 1 e pensar que o y seria um quarto. Mas é interessante trabalhar o que com os nossos alunos? Que o 1 quarto é um pedaço de 4. Né? A gente tem o 1 inteiro, que é o todo. Aí eu posso dividir ao meio, né, que aí pode ser os 5 décimos. Eu posso fazer um terço, né? Dividir por três ou dividir por quatro. E aí mostrar que um quarto ele é bem menor do que um inteiro, né? É um pedacinho de quatro. E aí, se eu fizer um dividido por quatro, posso até fazer na lousa o um sendo o dividendo, aí lá no divisor ter o quatro, né? Dentro da chave. E aí, mostrar que 1 dividido por 4 dá 2 décimos. Bem, outra forma de explicar para a criança também é mostrar que o W ele é menor do que o zero, né? Então, ele está antes do zero. O que está antes é menor, né? O X é maior do que o zero e menor do que 1, né? Então, o X aqui ele é maior do que zero. Só que ele é menor do que o 1. O y ele é maior do que o 1, porque ele passou do 1, né? Então ele está à frente do 1. E o z é maior do que o y, né? Então o z seria o número maior de todos que está nessa reta numérica. Então, um quarto ele é menor do que 1, ou 1 inteiro, né? E maior do que o zero. Um quarto é o mesmo que 0,25, né? Então, ou então 25 décimos, que a gente vai trabalhando essa linguagem com a criança também. Por isso, um quarto é representado, no ponto X.
Bem, agora vamos para a próxima questão. Em um estojo, há três canetas da cor azul e duas canetas da cor vermelha, que se distinguem apenas pela cor. André balançou esse estojo, misturando as canetas, e em seguida irá retirar uma delas sem olhar. Qual a probabilidade de que a caneta retirada por André seja da cor vermelha? Essa questão, ela está lá na unidade temática Probabilidade Estatística, mas ela se relaciona com a unidade temática Número, no caso, os números racionais, né? Então, vai ser trabalhada essas duas unidades temáticas, de forma interrelacionada. Bem, vamos ver aqui o que o guia do CAED comenta com a gente, né? Então, nós vamos utilizar a probabilidade de ocorrência de um evento aleatório na resolução de problema. Aqui a gente vai trabalhar o número de casos favoráveis que corresponde aos números de canetas vermelhas, né? Porque aqui ele pergunta sobre as canetas vermelhas. E o número de casos favoráveis que eu posso tirar lá do meu estojo a caneta vermelha são somente dois, porque eu só tenho duas canetas vermelhas, né? E aqui, voltando, né? O total de casos possíveis ao número total de canetas é 5, né? Porque aí é a somatória de todas as canetas. Eu tenho aqui duas vermelhas e três azuis. Então, o total de canetas são 5. Bem, portanto, a probabilidade que uma caneta de cor vermelha seja sorteada por André é 2 quintos. Né? Duas canetas vermelhas, 5, 2/5. O que que pode ser um distrator nesse caso? O aluno, ele poderá erroneamente inverter o numerador e o denominador ao determinar a probabilidade solicitada, né? Então, aqui, o aluno precisa entender que o denominador é o todo, é a quantidade total de canetas que ele tem. Então, por isso fica como denominador. E o numerador é a probabilidade de eu retirar a caneta vermelha. E esse é o numerador, né? Então, o numerador é o 2. Bem, aí aqui uma outra forma de explicar para os nossos alunos também, né? Usando também o concreto, desenhar as canetas, ou então pegar lá no estojo mesmo as canetas com as crianças, mostrar, ó, tenho três azuis, duas vermelhas. Duas vermelhas de cinco canetas no total. Logo, temos 2/5, né, de canetas vermelhas. Essa é a probabilidade de retirar uma caneta vermelha. Bem, vamos então para essa questão, né? Então, observe o número decimal apresentado no quadro abaixo. E aí, as crianças vão observar esse número. A escrita por extenso desse número é. Aí, como se lê esse número? Como que é essa escrita por extenso, né? E trabalhar como se lê o número é muito importante também com as crianças. Bem, aqui o guia ele comenta o seguinte: que essa questão avalia a capacidade do estudante corresponder números racionais de uso frequente na representação decimal à sua escrita por extenso. O estudante deverá compreender que a palavra utilizada para escrever por extenso a divisão de um inteiro por mil é milésimo. Então, por exemplo, né? Então ele vai identificar que o número representado no quadro corresponde a 2 dividido por mil, e sua escrita por extenso é 2 milésimos. E aí, outra forma de mostrar para os alunos também. É trazer o quadro de ordens, né? Então, antes da vírgula, eu tenho a parte inteira, que aqui no caso seria o zero. Logo após a vírgula, eu tenho o décimo, que também é o zero, né? E após o décimo, eu tenho outro zero, que seria o meu centésimo. E aí eu tenho dois, que seria o milésimo. Então, leia-se 2 milésimos, né? E isso. É muito importante, é a linguagem matemática que a gente tanto fala nas nossas ATPCs GEMAI, né? A importância de falar com a linguagem matemática para os alunos.
Vamos então para mais uma questão. Vinícius está organizando o sorteio de alguns prêmios em sua loja. Para isso, ele colocou em uma urna 17 bolinhas idênticas, que se diferem apenas pela cor. Dessas bolinhas, 7 são da cor verde e 10 da cor vermelha. O cliente que retirar uma bolinha da cor verde irá receber um prêmio. Maria será a primeira cliente a participar desse sorteio e irá retirar, sem olhar, uma bolinha dessa urna. Qual a probabilidade de Maria ganhar um prêmio nesse sorteio? Bem, vamos lá para o comentário do Guia do CAED, né? É importante, né, mostrar que isso envolve a probabilidade de ocorrência de um evento aleatório. É da unidade temática probabilidade da unidade temática probabilidade estatística? Sim, né? Mas está trabalhando aí também a unidade temática números, os números racionais. Bem, nessa situação, problema, né, envolvendo um sorteio com 17 bolinhas no total. Então, esse é o primeiro ponto. Eu preciso mostrar para os alunos que, como nós temos 17 bolinhas no total, 17 é o meu denominador. Bem, aí aqui, ele deve observar que 7 são da cor verde e 10 na cor vermelha. Além disso, né, além disso, ele precisa perceber que para ganhar o sorteio, precisa sair a bolinha na cor verde. Então, aí sim que vai ganhar o prêmio. Bem, o objetivo do problema consiste em encontrar a probabilidade da Maria ganhar o prêmio nesse sorteio. Então, observar que ela tem 7 casos favoráveis, porque são 7 as bolinhas verdes. E temos 17 casos possíveis, né? Sendo que o 17 é a soma das bolinhas verdes e vermelhas. A probabilidade da Maria ganhar o prêmio seria, nesse caso, 7 de 17 avos. E aí, a gente pode fazer junto com as crianças para mostrar como resolver, né? Então, essa questão apareceu em algumas APEs, era importante eu ter comentado lá no comecinho, só que agora eu comento com vocês, né? As avaliações de aprendizagem em processo, tem algumas escolas que aparecem algumas questões e outras não. Mas dentre todas as questões que apareceram na segunda AP, essas foram as que envolviam os números racionais e todas essas tiveram menos de 50% de acertos, no caso dos alunos da nossa diretoria. Então, a gente precisa retomar isso com o aluno, né? É até interessante trazer essas situações problema para a aula e, durante a resolução dessas situações problema, chamar os alunos para tentarem resolver na lousa, colocar para conversar como que cada um pensou e trazer outras ideias, outras estratégias para eles repensarem a questão. Que nem aqui, eu trouxe desenhado, né, as bolinhas verdes e as bolinhas vermelhas. E aí eu mostro que 7 de 17, então 7 de 17 avos são verdes. 10 de 17, 10 de 17 avos são vermelhas. E a chance, né, da Maria retirar uma bolinha verde são 7 de 17 avos. Agora vamos para mais uma questão. A Caio ganhou uma coleção com 45 livros. Ele resolveu distribuir igualmente esses livros em 5 prateleiras. Qual é a fração que representa a quantidade de livros que Caio colocou em cada prateleira? Bem, essa questão aqui envolve a capacidade do estudante reconhecer a representação fracionária de um número racional associada à ideia de quociente. Lembra que em ATPCs passadas a gente acabou comentando que os números racionais na representação fracionária tinha essa relação também com a divisão, né? Quando a gente trabalhou lá no campo multiplicativo, eu lembro de ter comentado isso com vocês. Bem, então vamos lá. O estudante ele precisa identificar que a fração que corresponde à quantidade de livros por prateleira é equivalente a 45 dividido por 5.
visto que são 45 livros distribuídos igualmente nas cinco prateleiras, né? Então, o estudante pode encontrar algumas dificuldades, como, por exemplo, se prender ao conceito de fração como parte todo e inverter 45 sendo numerador e os 5 denominador. Então, fazer essa confusão, né? Ao invés de dividir 45 por 5. E aí, a gente tem também, né, que o objetivo da atividade é obter a quantidade de livros em uma prateleira, que se trata de uma prateleira dentre cinco prateleiras, né? A estante tem cinco prateleiras, concluindo assim que é um quinto. E o estudante pode apresentar também dificuldade para compor essa fração, considerando que o numerador corresponde à diferença entre a quantidade de livros e as de prateleiras, e o denominador corresponde à quantidade de prateleiras, então eles podem se confundir nisso também. E como fazer para eles não se confundir? De novo, eu trago aí a questão da representação pictórica, né, das imagens. Bem, cada montinho de livros que eu coloquei aqui na imagem tem três, né? Então, cada estante, vamos imaginar aqui que essa é uma prateleira da minha estante. Aqui eu tenho nove, né? Se for contar livro por livro, vocês vão perceber que tem 45. Então, opa, voltando aqui. Uma estante da minha prateleira tem 9,45 avos. Tem 9,45 avos nas minhas alternativas? Não. O que que eu vou precisar? Eu preciso simplificar a fração, né? Ou o estudante também pode observar que são cinco prateleiras, nove ficou numa prateleira, nove em outra, nove, e assim por diante. Então é um quinto. Aí ele não precisaria nem simplificar. Só que se ele chegou no 9,45 avos, a gente precisa ensinar nosso estudante a simplificar. Então, vai dividir o numerador por 9 e o denominador por 9. Se eu divido 9 por 9, vai dar 1. Se eu divido 45 por 9, vai dar 5. Por isso, 1 quinto, né? Então, a importância de trazer aí as representações, o concreto, e utilizando dessa forma com os nossos alunos. Bem, nessa questão, fala assim. O copo de Denilson é dividido em seis partes iguais e está preenchido com água até a quarta parte. Conforme seis partes e até a quarta parte tem água, né, que é essa parte cinza. Qual é a fração que representa a quantidade de água presente no copo de Denilson em relação à capacidade do copo? Aqui a gente percebe que essa questão, ela vê se o estudante tem a capacidade de reconhecer a representação fracionária de um número racional associado à ideia de parte todo com o apoio de uma figura. O estudante deve observar que Denilson colocou água, representada em cinza, em quatro partes desse copo que estava dividido em seis partes. O numerador dessa fração deve representar a quantidade de partes do copo que está com água. Então, o numerador precisa ser 4, porque são 4 as partes que estavam com água. E o denominador é o todo, né? Então, é 6, porque o copo foi dividido em 6 partes, formando aí a fração 4 sextos. Bem, outra forma de mostrar para os alunos é desenhando o copo mesmo na lousa, né? E mostrando que o todo está dividido em seis partes, e seis, então, é o denominador. E apenas quatro são as partes cheias de água. Então, quatro é o numerador. Por isso, 4 sextos, né? E aí, trabalhar também essa questão, de ir discutindo com os alunos. Né, o que é o numerador, o que é o denominador, como cada um resolveu, como que foi a ideia, de cada um, a estratégia pessoal de cada um para resolver essa questão. Vamos lá? Só mais uma questão aí que caiu na PEI, todas da segunda PEI, então foram várias trabalhando os números racionais. Aqui, observe abaixo uma figura dividida em partes iguais.
na qual algumas dessas partes estão coloridas de cinza. Então, a gente vê, né, quatro partes coloridas de cinza, né, e vai observando toda essa figura. Uma fração que representa a parte colorida de cinza dessa figura, em relação à figura toda, é. Aí vocês já vão observar que será preciso trabalhar a simplificação de frações, porque aqui a figura foi dividida em 12 partes iguais. Nós não temos nenhuma alternativa onde o denominador é 12. Então, esse é o comentário no guia, né, que fala que essa questão é ver se o estudante tem a habilidade de corresponder às representações fracionárias e gráficas de um número racional, identificando frações equivalentes. Então, novamente, aí a fração equivalente. O estudante deverá compreender que a fração que representa a parte, né, nesse caso, a parte todos seria 12, seria 4, né? Então a parte seria o numerador, e são quatro que foram pintadas de cinza. Vou até voltar aqui para vocês verem. Então, só quatro. É, de um total de 12, né? 12 partes que foram divididas igualmente. Então, os alunos vão chegar na fração 4 dozeavos. E não tem, né? Então, vai precisar simplificar. O que que a gente vai fazer? Aqui, ó. A gente vai dividir o numerador por 4 e o denominador por 4. 4 dividido por 4, 1. 12 dividido por 4, 3. Por isso, vai dar 1 terço, né? Bem, então, essa é uma forma de trabalhando com as crianças, né? Mostrar que a figura foi dividida em 12 partes iguais e apenas 4 foram pintadas e a fração correspondente a. É 4 dozeavos, mas aqui nós precisamos simplificar. Se dividir o numerador e o denominador por 4, vai chegar a fração, né? A representação fracionária é 1 terço. Bem, agora é com vocês, professores. Vocês estão assistindo no tempo de vocês o vídeo e depois a gente vai acompanhando, vendo as respostas. Fizemos aí uma página no Padlet, onde vocês vão clicar nesse link, que eu vou deixar também na descrição do vídeo, e vão relatar a experiência de vocês, né? Como que vai ser feito? Vocês clicam nesse link, vai aparecer essa tela. Essa daqui é do meu próprio celular. Né? Aí vocês vão clicar nesse mais em rosa, nesse canto inferior direito, e vai relatar suas vivências com suas turmas, né? Então, a pergunta, né? Em quais das questões apresentadas seus alunos tiveram maior dificuldade? Então, pensando que não são todas as questões que caíram em todas as provas, mas teve pelo menos uma ou outra trabalhando os números racionais, né? E como os números racionais estão sendo abordados com a sua turma lá na sala de aula? Aí eu gostaria que vocês compartilhassem experiência, essa página ficasse aí para vocês terem esses relatos de experiência. Vamos lá. Então fiquem agora com um vídeo da professora doutora Célia Maria Carolino Pires. Olá, vamos começar com os números racionais. Neste módulo, nós vamos discutir uma pergunta muito pertinente, que é como se dá a aprendizagem dos números racionais pelas crianças. Nós podemos dizer inicialmente que os números racionais têm um lugar no currículo, na tradição curricular brasileira. Eles são apresentados às crianças, de modo geral, a partir do terceiro ano do ensino fundamental. E esse lugar no currículo, ele é destacado com o objetivo de estimular os alunos a perceberem que os números naturais, que eles já conhecem, são insuficientes para resolver determinados problemas, e que não se conseguiria exprimir sempre a medida de uma grandeza ou o resultado de uma divisão usando apenas os números naturais.
Então, essa impossibilidade de resolver determinados tipos de problemas com os números naturais é que motiva a criação dos números racionais na história da matemática e na escola a apresentação desse número para as crianças a partir do quarto ano. Entretanto, eu gostaria de destacar que vários estudos mostram não ser apropriado para essa faixa de idade explorar o assunto pretendendo esgotar todas as suas especificidades, mas sim preparar o terreno para um estudo mais formalizado desses números a partir do sexto ano do ensino fundamental. Então, por um lado, não se trata de não apresentar os racionais, é importante que as crianças tenham aproximações com eles, até porque eles já estão presentes no seu cotidiano, mas durante muito tempo exigia-se dos alunos de quarto e quinto ano atuais, né, um domínio de técnicas operatórias que efetivamente as crianças não eram ainda capazes de compreender. Elas não tinham nem bem amadurecido a ideia, o significado, a representação, né, do racional e já tinham que operar sobre eles. Então, hoje, se recomenda que esse assunto ele seja muito bem planejado e ele comece no terceiro, no quarto, mas ele tenha prosseguimento nos anos subsequentes, né? Bom, da mesma forma que os números naturais são explorados a partir do seu uso social, as crianças também se aproximam dos números racionais pelo seu reconhecimento no contexto diário. Elas entram em contato com esses números em diversas situações. A título de exemplo, nós poderíamos mostrar as situações em que elas fazem medidas. É muito provável que a criança já tenha visto a mãe, o pai ou ela própria, né, se referir a alguma coisa que mede 1,5 metro ou a um recipiente que tem a capacidade de 2,5 litros e que ela conte moedas, conte cédulas e saiba, por exemplo, que tem R$ 3,25, né? Então, os números racionais, eles estão no cotidiano das crianças, esses mais comuns, como nós apresentamos aí, em situações de medidas de comprimento, em situações de medida de capacidade, no sistema monetário, na medida do tempo, na medida de massa e assim por diante. Bom, nesse uso cotidiano, então, elas têm maior contato com números na sua representação decimal, né? No nosso mundo hoje, a representação fracionária ela é muito pouco usada. O que nós temos realmente com mais ênfase no cotidiano, né, são as representações decimais. Isso, em certa medida, tem razão de ser pelo próprio uso cada vez mais disseminado na calculadora. Como nós já vimos, quando eu divido 1 por 2 na calculadora, não vai aparecer no visor a fração 1 sobre 2, mas vai aparecer 0,5. E a gente vê, né, em todos os lugares, nos preços e tal, o grande uso da representação decimal. A representação fracionária ficou mais restrita às receitas da mamãe, né? Mas também a mamãe não precisa de tantos conhecimentos fracionários para fazer os seus deliciosos quitutes, né? É certo também que, embora a representação decimal seja mais utilizada no cotidiano, a compreensão da representação fracionária ela é importante, desde que seja feita de forma acessível para as crianças. Mas ela é importante não pela justificativa do seu uso cotidiano, mas pelo seu papel, pela sua função dentro do próprio campo da matemática, né? Então, a ideia é que as duas representações devem ser apresentadas na medida certa, na medida da compreensão possível de uma criança nessa faixa de idade. Continuamos. Um outro aspecto muito importante, destacado pelas pesquisas, é o que se refere ao seguinte problema.
Na aprendizagem de números racionais, as crianças precisam realizar rupturas com ideias que elas tinham construído para os números naturais, além de aceitar ideias mais complexas, como as que vamos descrever na sequência. Então, vamos entender que rupturas são essas, que ideias mais complexas são essas, né? A primeira é aquela ideia de que cada número racional pode ser representado por diferentes e infinitas escritas fracionárias, né? Essa é uma ideia nova, né? Ela vai ter que entender que, embora sejam representados de formas diferentes, alguns números são o mesmo número, né? Então, a gente pode pegar como exemplos, que nós vimos, inclusive, na videoaula anterior, né? Escritas como 1/3, 2/6, 3/9, que são diferentes representações de um mesmo número. Da mesma forma, 2/5, 4/10, 6/15, 8/20, que também são representações, né, de um mesmo número, do 2/5, né, na sua forma mais simples. Então, esse é um primeiro ponto que, se o professor dos anos iniciais ele der uma contribuição para a criança compreender essa diversidade de escritas, eu já posso dizer que ele contribuiu bastante para a formação da ideia de número racional. Nós temos ainda, além das representações fracionárias, como já vimos, a possibilidade de expressar esses números na forma decimal, né? E algumas dessas representações são finitas e outras infinitas. Esse é um novo conhecimento a ser constituído pelas crianças. Continuamos, nós podemos ver que no slide seguinte, nós vamos tematizar as comparações, né? As comparações de números racionais como 0,5, 5 décimos, e 0,25, 25 centésimos, ela também traz desafios. Geralmente, num primeiro momento, quando a gente levanta as hipóteses que as crianças têm sobre esses números, elas vão nos dizer que 0,25 é maior do que 5, né? No que elas se apoiam para nos dar essa resposta? A gente sabe que nos números naturais, quando elas comparam os números naturais, elas se orientam pelo tamanho da escrita numérica, né? E aí elas nos dizem que 8.345 é maior do que 41, sem dúvida, porque o 8.345 tem mais algarismos, mais dígitos do 41. E nesse caso, esse critério, ele funciona bem. De fato, 8.345 é maior do que 41. Elas levam essa mesma ideia para comparar o 0,5 e o 0,25. Por isso que elas dizem que o 0,25 é maior. Aí, nesse caso, a gente sabe que esse critério não vai funcionar. 0,25 é menor do que meio. Então, isso é uma ruptura, isso é um obstáculo que ela vai ter que superar com o nosso trabalho, com a proposição de atividades que convençam a criança de que meio é maior do que 0,25. Também, a mesma coisa acontece quando elas comparam números racionais na forma fracionária, né? Então, por exemplo, ela está acostumada que 3 é maior do que 2. Isso significa que quando ela vai comparar 1/3 e 1/2, ela vai achar também que 1/3 é maior do que 1/2, não percebendo que, se eu dividir um todo em 3 partes, as partes são menores do que um todo dividido em 2 partes, né? Então, são situações que as pesquisas revelam que, em todas as situações, em todo o mundo, as crianças têm essas hipóteses, elas fazem as comparações guiando-se por aquilo que elas conheciam anteriormente para os números naturais. E que agora, nos racionais, elas vão ter que mudar o seu ponto de vista, a sua forma de comparação, né?
Continuamos. Na sequência dos números naturais, esse é uma outra aprendizagem, uma coisa diferente. Nós falamos em antecessor e sucessor, né? Para os números racionais, isso não faz sentido. Uma vez em que entre dois números racionais quaisquer, é sempre possível encontrar outro racional. Como as crianças falam, sempre cabe mais um, né? Assim, por exemplo, entre 8 décimos e 9 décimos estão números como 81 centésimos, 815 milésimos, 87 centésimos, quer dizer, há uma infinidade de números, né? E isso nem sempre é tão simples de compreender num primeiro momento. Vai ter que ser um processo de convencimento mesmo, né? Das crianças. Bom, a importância de a gente conhecer resultados de pesquisa está justamente na possibilidade de se compreender como as crianças raciocinam sobre algo novo e de poder tratar suas produções não apenas na perspectiva de identificar erros, mas entendendo que esses aparentes erros são decorrentes de obstáculos inerentes à construção desse novo conhecimento, né? Então, tudo isso que a gente está apontando, as formas de comparação, de leitura, etc., eu não posso entender como um erro, a criança errou. Não, ela usou um conhecimento anterior para fazer aquela comparação e aquele critério anterior não funciona mais. Então, ela está diante de um obstáculo, né? A gente pode, então, seguindo adiante, né, analisar algumas produções de crianças. É frequente observar crianças que representam racionais como um terço, sem levar em conta que as partes devem ser iguais. Caso desse Lucas, de 10 anos, que ao representar um terço, o que, que ele faz? Ele coloca lá uma figura retangular. Ele divide em três partes, como a gente pode perceber, essas três partes não são do mesmo tamanho, e ele pinta uma delas, e para ele isso é uma boa representação do um terço. É claro que é preciso uma intervenção, um trabalho com o Lucas, no sentido de entender que um terço não é qualquer parte, né, do inteiro, mas eu só posso denominar um terço desde que as partes tenham sido divididas igualmente, né? Esse é um problema frequente. Como se trabalha, como eu já disse, com muita frequência, apenas com grandezas contínuas, barras de chocolates e pizzas, as crianças mostram que não compreendem o que significa achar, por exemplo, dois terços de 15 bolinhas, né? Ou seja, uma situação que envolve grandezas que denominamos discretas. Então, a gente vê aí na próxima produção, né, um desenho de uma aluna, o Saulo, de 11 anos, ele disse que não sabia realizar a tarefa, ele não sabia achar dois terços das 15 bolinhas. Como a professora insistiu para ele fazer do jeito que ele sabia, ele pinta duas bolinhas da coleção, mas ele mesmo põe uma interrogação do lado, né? Ele mesmo não se convence de que resolveu corretamente a situação. Então, achar dois terços de uma quantidade de bolinhas não é a mesma coisa que achar dois terços da barra de chocolate. Continuamos. A gente vê um outro exemplo de um protocolo de crianças, de uma aluna, Juliana, de 10 anos, em que a professora pedia, ia escrevendo pares de números e pedindo para ela indicar qual era o maior. Então, entre um meio e um terço, ela circulou um terço, né? Afirmando o que dizem as pesquisas, que as crianças realmente se deixam influenciar pelo fato de que 3 é maior que 2. Quando foi para comparar 5 décimos com 125 centésimos, novamente ela não teve dúvida de circular os 125 centésimos e dizia 125 é maior do que 5.
E, finalmente, outro problema frequente, que é a comparação de duas escritas equivalentes, 2,5 ou 2,50, e também 2,500, que para as crianças, muitas vezes, elas acham que elas não são iguais, e que a maior, aí no caso, seria 2,50, como assinalou Juliana, né? Essas produções, elas mostram para a gente como as crianças pensam, como é que elas concebem os números, essas representações. E se nós não estivermos atentos a isso, não adianta impor as regras para comparar duas representações decimais, olhando. Eu posso enunciar uma regra, mas se a criança não compreender, né, o que está acontecendo, qual é o critério bom de comparação, isso não vai acontecer, né? Da mesma forma, um outro exemplo de equívoco frequente é quando a gente pede para a criança localizar na reta numérica o número 1,5, né? Isso tem acontecido muito nas avaliações institucionais, todo mundo acha uma questão muito simples, né? Mas a gente vê ali a Marcela, de 11 anos, dizendo que o lugar certo do 1,5 é logo depois do 1, né? Ela localiza ali o 1,5, né? Onde seria um 1,2, talvez, né? Ela confunde 1,5 com 1,2 e faz esse tipo de indicação na reta numérica, tá? Bom, continuamos então chamando a atenção de que essas pistas que as crianças nos dão, elas são muito importantes para que nós possamos dar especial atenção às questões didáticas envolvidas no ensino e na aprendizagem dos números racionais. Essas discussões na escola, elas precisam ser feitas pelos professores dos anos iniciais, juntamente com os professores dos sextos anos, porque, na verdade, é um trabalho coletivo. É nesse ciclo de aprendizagens que as crianças vão se deparar com todos esses obstáculos que os racionais colocam para a gente, para a aprendizagem, e somente um trabalho muito bem articulado, muito bem planejado pelo conjunto de professores, pode produzir bons resultados. Muito bons estudos e a gente espera que essas reflexões possam contribuir para o debate durante o curso. Bem, então, após assistirmos, né, o vídeo da professora Célia Maria Carolino Pires, nós tivemos a oportunidade, com esse vídeo, de perceber alguns pontos muito importantes aí no ensino dos números racionais para as crianças. E o vídeo foi muito interessante porque ela falou tanto da representação fracionária, quanto da representação decimal, essas representações que estão aí no nosso dia a dia, né? Então, inicia o ensino no terceiro ano dos números racionais. Mas nos anos iniciais é o princípio, é o alicerce para construir novas aprendizagens nos anos subsequentes. Então, nos anos iniciais ele vai ser o suporte, né? Para a gente conseguir ir aprendendo outros temas, outros assuntos. Por exemplo, vou precisar aprender a operações com os números racionais, com um denominador diferente na representação fracionária. E aí, né? Isso vai ser nos anos subsequentes, lá nos anos finais. Mas se a criança já tem esse conhecimento, já tem essa base nos anos iniciais de identificar o que é um número racional na representação fracionária, como representá-lo, como simplificá-lo, já tem aí uma boa estrutura para continuar estudando e se aprofundando nesse assunto e cada vez mais se avançando na matemática. Então, os números racionais estão no nosso dia a dia.
relacionando-se com a unidade temática grandezas e medidas, por exemplo. Aí a representação decimal é mais utilizada no cotidiano, né? Que nem a gente não coloca uma representação fracionária 1/2, né, de litro de suco, a gente coloca o 1,5, né? Então, 1,5 litro de suco. A gente não fala, a gente fala sempre, por exemplo, que tem 1,56 m de altura, né? Então, aqui nós percebemos como que a representação decimal está relacionada com o nosso dia a dia. E aí tem que ter também os rompimentos das ideias de números para a construção e abstração de novos conceitos. Né? Então, por exemplo, lá nos números naturais, a gente pensava assim, o 3 é maior do que o 2, né? E agora, por que 1/3 é menor do que 1/2? Vamos relacionar isso, a professora mostrou lá no vídeo dela também. Sendo aí um desafio para as crianças. E aí nós trazemos uma tirinha para vocês. Olha só, essa tirinha, ela foi retirada lá do Aprender Sempre do 4º ano, né, mas na parte de língua portuguesa. Aí eu encontrei essa tirinha e pensei, nossa, tem tudo a ver com o que nós estamos falando aqui de números racionais, né? Então, um fala para o outro, né? A gente nunca usa frações, né? É outro, verdade. Tá com fome? Opa, pede uma pizza. Aí telefona, né? Boa tarde, quero uma pizza. 3/8 de mussarela, 3/8 de calabresa e 2/8 de atum. Vamos rachar meio a meio? Então, olha só como que eles utilizaram aí os números racionais nessa conversa. Bem, essa é uma atividade do Aprender Sempre. Nessa atividade, eles pediam, né, para os nossos alunos pintarem as flores de acordo com o que foi solicitado e em seguida escrever a fração que representa a parte pintada de cada item e depois também trazer a representação decimal. Então, aqui, ó, pinte metade das flores, tem 10 flores, né? Então, no caso, seria 5, e aí a fração, 1/2, e a representação decimal, 5/10. Então, pinte 1/5 das flores. Então, 1/5, né, seria, no caso, 2 flores de 10, né, e a representação decimal, 2/10. E pinte 1/10 das flores. Então, seria 1 flor de 10. Então, 1/10. E aqui na representação decimal também, o 1/10. Bem, das habilidades que essa atividade trabalhou, a mais importante aqui seria reconhecer as frações unitárias mais usuais na representação fracionária e decimal. Essa atividade 2 faz com que os alunos escrevam a fração que representa as flores pintadas. E além da fração, também pense na representação decimal, né? E aí o professor precisa promover essa discussão com os alunos. Para encontrar a metade, dividimos por 2. Para encontrar a terça parte, dividimos por 3. E assim por diante, trabalhando isso com os alunos. Fazer as colunas dos decimais na lousa, convidar os alunos para explicarem como que eles pensaram, né? E mostrarem a resolução deles, a estratégia deles, é muito importante nessa atividade. Nessa outra atividade, também do 4º ano, né? Aquela atividade das flores foi do 4º ano, e essa também. Vai mostrando aí para os alunos outro desafio, né? O Renan escreveu mais alguns números, né, para serem representados aí, né? Então, a gente tem 20/10 e pintou 2 quadradinhos de 10. Na fração, né, 2/10 também. Bem, aí aqui nós tivemos
o número decimal, aí, novamente, 3 décimos e 3 décimos, e sempre pintando os quadradinhos, né? Então, a gente vai observando que aqui ele pintou 3 de 10. Né? E a habilidade que envolvia era a habilidade 9 e 10 do quarto ano. Aqui, ler números racionais de uso frequente na representação fracionária e decimal. E a outra habilidade é reconhecer, comparar que as regras do sistema de numeração decimal podem ser entendidas de um número racional e relacionar décimos e centésimos com a representação do sistema monetário brasileiro. Né? Então, trabalhar essa relação. Aí a gente volta aqui e vê, né, que olha só, ele mostra 30 centavos. 3 pedacinhos de 10, né? Então, 3 décimos. Bem, ainda na atividade 6 e 7, eles estimulam o professor a conversar com os alunos. Sempre comenta, né? Eu e a Lucimara acaba comentando sempre durante as nossas ATPCs de MAI da importância de ler o guia de orientações, né? O material do professor. Esse daqui foi tudo retirado do caderno do professor, páginas 162 e 163. E olha aqui questionamentos que fazem com que o aluno reflita, né? Quantas moedas de 10 centavos eu preciso para formar um real? E quantas moedas de 5 centavos eu preciso para formar um real? Para a moeda de 10 centavos, precisaremos de 10 moedas para formar um real. Ela corresponde à décima parte do um real. E podemos representá-la com um décimo, né? No caso aqui, um décimo também na representação decimal. Você também pode propor outras ideias, né? Outros questionamentos para os alunos. Tem tudo lá no guia comentando. Agora, fomos para o aprender sempre do quinto ano. Todas essas atividades, todos esses exemplos é do volume 3, tanto do quarto quanto do quinto ano. Bem, quando chegou em casa, Pedro utilizaria. E aí a gente relembra, né, a aula aí, a gravação da professora Célia Maria Carolina Pires, que ela fala da representação fracionária dentro das receitas, né? Quando ela fala as receitas da mãe, que tem lá um quarto de xícara de óleo, meio litro de leite, né? Então, a gente vai observando aqui, ó, 3/5 de xícara de açúcar, e precisa identificar isso lá na reta numérica, né? Então, vamos ajudar o Pedro a localizar na reta numérica os números descritos acima. Eu já trouxe aqui com a resposta, porque eu peguei lá do material do professor, né? Então, 1/4, onde ficaria 1/4? Onde ficaria 1/2? E 3/5, né? Envolve todas essas habilidades, que fala sobre reconhecer, comparar as regras do sistema de numeração decimal, fala, pensando também em diversas representações, vai falar da composição e da decomposição da reta numérica, e aí vai trazer essa questão também de relacionar, identificar os pontos na reta numérica. Essas são as habilidades trabalhadas. Bem, então, para iniciar, é importante fazer com os alunos uma roda de conversa, um levantamento dos conhecimentos prévios, né? Então, discutir com a turma o significado de 1/4, 1/2, 3/5. E espera-se que os estudantes compreendam que 1/4 representa a quarta parte de um inteiro. E 1/2 representa a metade. E 3/5 representa um inteiro, que foi dividido em 5 partes e se utilizou 3 partes. E aí a gente pode fazer alguns questionamentos para os nossos estudantes. As representações das retas estão divididas em quantas partes? O que cada parte da reta representa? E mostrar, né, que a reta foi dividida em 10 partes e cada uma representa um décimo.
e ajudando os alunos a localizarem as frações, e até convidando os alunos a irem até a lousa e desenhar na lousa essa reta, né? Bem, essa atividade envolve o Tangram, né? Então, o professor vai mostrar o Tangram para os alunos. A gente traz até a proposta aqui de construir um Tangram junto com os alunos e verificando, né, que o quadrado ele representa aí um oitavo ou 2/16, né, das peças do Tangram, paralelogramo também, o triângulo médio também um oitavo ou 2/16, e o triângulo grande representa um quarto ou 4/16 das peças do Tangram. Lógico que lá no material do Aprender Sempre tem toda a contextualização da atividade e algumas orientações. Então, segue aqui algumas orientações, né? Vai ser trabalhada a habilidade 3 do quinto ano, que é identificar e representar frações, e também a habilidade 4A do quinto ano, que fala sobre identificar diferentes escritas nas representações fracionárias e decimal. Né? E aqui a gente pode fazer alguns questionamentos, algumas indagações para os nossos alunos. Quantos triângulos pequenos são necessários para cobrir todo o Tangram? E oferecer para os alunos também, né, as peças para eles irem observando a imagem do Tangram também. Quantos quadrados são necessários para cobrir todo o Tangram? E mostrando para os alunos. Bem, e aí, né, dá para mostrar, essas duas peças representam em relação ao Tangram, no caso, o quadrado 1/8, o triângulo pequeno 1/16. E como um quadrado é formado por dois triângulos pequenos, que fração ele representa em relação ao Tangram? Aí os estudantes deverão observar que um quadrado é equivalente a dois triângulos pequenos e as frações são 1/8 ou 2/16. Dá para fazer na lousa também, mostrando para os alunos. E aqui a gente vai trabalhar essa relação de equivalência. Bem, aqui é um passo a passo de como construir o Tangram. Então, pego a folha sulfite, pego e transformo ela em um quadrado, né? Pego um triângulo, a junção de dois triângulos forma um quadrado, corto essa parte que tem os dois triângulos, né? E aí dos dois triângulos eu transformo um desses triângulos em dois triângulos menores, o outro eu vou separando. Então tenho passo a passo até chegar em todas as peças do Tangram. E tenho vídeo também para quem quiser assistir, um vídeo rápido de 4 minutos. Agora, algumas indicações de livros paradidáticos para trabalhar essa temática com os alunos. Quando nós falamos lá do campo multiplicativo, nós já citamos o livro do Pirulito do Pato. Esse livro foi escrito pelo educador matemático e docente da USP, o Nilson José Machado. E aqui vai falar, né? Nesse livro, os patinhos precisam dividir o pirulito que ganharam da mamãe pata. Mas sempre chega um amigo pedindo um pedaço, um meio, um terço, um quarto, um sexto. Quanto será que ficará para cada um? O livro utiliza uma linguagem simples, bem dinâmica, própria para as crianças dos anos iniciais. Tem o livro em PDF aqui, ó. É só clicar no link. Todo esse PPT vai estar na descrição do vídeo também. Nós tivemos também como indicação, né, de livro paradidático, As Doces Frações, da Luzia Faraco Ramos Paife. Ela é psicopedagoga e educadora matemática. É uma história em quadrinhos que ajuda as crianças na construção do conceito de fração, por nos mostrar onde encontrar as frações no nosso cotidiano. O livro também explica sobre a equivalência de frações e tem um encarte com sugestões de jogos no final. E da mesma autora, né, da Luzia Faraco Ramos Paife, a gente tem também Frações Sem Mistérios, e a cada capítulo aprendemos mais sobre os números racionais na representação fracionária, com o professor Daniel e sua turma.
É um livro bem interessante, com 18 capítulos. No final, ele vai trazer também alguns conceitos que é mais para os anos finais, que seria aí operações com frações, né? Adição, subtração, multiplicação, divisão. Mas o início dele, ele traz muito essa questão da representação fracionária com o apoio de imagens e até mesmo com dobraduras. É bem interessante porque tem dinâmicas durante o livro que dá para fazer com os alunos. Alguns jogos que tem na internet, né? A gente sabe que os alunos gostam muito de jogos online. Então, aqui são dois jogos que estão no site do Wordwall que trabalha essa questão da parte todo, né? E aqui tem um jogo também do site do Wordwall que vai trabalhar a questão da leitura dos números racionais na representação fracionária, né? Então, aonde que está 2,5? Aí vai puxando, arrastando e encaixa do lado da palavra, né? Do lado da escrita por extenso. E esse joguinho que eu falo que é um nível um pouquinho mais avançado, porque tem que ter a agilidade, as crianças têm agilidade de clicar e puxar, né? Então, e a agilidade de ver rápido qual que é a representação fracionária e o que está escrito e o que está representado na imagem. Então, por exemplo, aqui tem a representação de um meio, né? Então, aqui é o balãozinho, tem que clicar e puxar. 20 centésimos, 23 centésimos. Eu vou ter que ficar olhando. Aí, quando esse balãozinho do 23 centésimos alinhar no vagão, aí clica e vai colocando aí as caixinhas, né, dentro do trem. As crianças gostam muito disso também, né? Essa é a nossa lista de presença. Aí está o QR Code, o link do Forms, que também vai estar na descrição do vídeo. Não se esqueçam de responder, porque isso é muito importante para a gente registrar a frequência. Nossos recursos disponíveis, nós temos a Matific, né, e a Dragon Learning como parceiros aí. E temos também o canal do Centro de Mídias, que os alunos podem continuar acompanhando, os professores também. Tem o repositório onde tem as aulas gravadas do Centro de Mídias e vocês podem reforçar alguns conceitos, porque dá para selecionar as aulas pelas habilidades. Aqui nós temos nossas referências bibliográficas. Então, a Célia Maria Carolina Pires, nosso currículo paulista, o EMAI, o Aprender Sempre. E agradecemos muito a atenção de todos.